Olá, sou a Jélica Cinco e hoje eu vou fazer alguns vídeos do que fazer quando você está de quarentena. E a gente veio fazer alguns. A gente resolveu fazer alguns deles. Eu acho que você também já viu. Um que a criança está sentada, deitada. A gente vai tentar fazer isso. Como a gente mora num apartamento pequeno, olha aqui, 64 metros quadrados, a gente vai demonstrar pra você como é possível fazer e sobreviver em espaços pequenos. Isso daqui, ó, a gente vai fazer. Ou seja, isso não é desculpa se você mora em apartamentos pequenos. Sim. Um outro que a gente viu também foi... Que era meio que alguma cor, um palito assim de metal. Palito. Assim, um palito de metal. Um esses dois. Vamos ver se é fácil realmente, se é simples, como é que pra é. Pra mim vai ser difícil, mas pra você bem vai ser fácil. Então vamos fazer o seguinte, vamos pegar a caixinha pra colocar aí atrás. Uma caixa. Uma caixa, combinado? Sim. Tá. Aí, que caixa será? Essa caixa tem os livros. É. Não. What's the word? Difícil. Não. Sing it. Difícil. Yes. Gente, a gente precisa fazer isso pedindo ajuda do adulto. Não faça isso sozinho, estou falando isso de. Aí, cara. Nove, dez, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Cheguei, let's go. Será que ela consegue até 20? Ou será que ela não? Nós vamos começar devagar e depois vai acelerando. Gente, deixa eu ver se eu vou fazer uma coisa difícil. Vamos lá. Vocês vão. Vamos lá. 3, 2, 1. Não bateu. Again. 1, 2, 3, já. 2, 3, 4. Vamos lá. 1, 2, 3, já. 1, bateu. Vamos lá. É 20. 3, 2, 1. 3, 2, 20. 1, 2, já bateu. Lá. 3, 2, 1. 2, 3, 4. Vamos lá. 3, 2, 20. Vamos lá. Vamos lá. 3, 2, 1. Foi fácil a previsão. Vamos lá. Olha pro seu pai. Vamos lá. 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4. Olha pra mão dele ali. Vamos lá. Vamos lá. 3, 2, 1. 1, 2, 3. Vai ser isso. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 3, 2, 1. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20!
ser feliz em pequenos espaços. Você gostou desse vídeo? Deixa teu like. Se inscreve nesse canal para muitas outras pessoas também terem acesso e se tornar relevante no YouTube para empoderar os pais e influenciar os filhos. Um grande abraço para vocês. Esperem outros vídeos que nós faremos para esse quarentena. Eu só vou botar minha cabeça aqui, porque senão vai machucar. Eu já tentei fazer isso. It's hot. No. More or less. A cesta tá andando. Uh-huh.